Fala aí, rapaziada, tudo bom com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E aí, rapaziada? Não olha não, neguinho, caralho. Rapaziada, é o seguinte, hoje vamos gravar um videozinho dessa Pop C aqui pra vocês, tá bom? Rapaziada, essa motinha aqui é o seguinte, o cliente tá gastando aí 1 litro de óleo por mês. E quando vai trocar tem 2 dedinhos de óleo só, tá bom? E ela também tem uns barulhos aí de corrente de comando que a gente vai estar corrigindo aqui nesse vídeo, tá bom? Então fica comigo até o final que eu vou gravar pra vocês, a gente desmontando, fazendo o que precisa nessa moto e montando aí, vou mostrar todo o passo a passo, beleza? Rapaziada, a motinha aí, ó, Pop 100, tá bom? A gente vai ligar ela agora pra vocês ouvirem o barulhinho dela aí. E minha filha, ó, essa moto ela tá baixando bastante óleo. Ó, tá estourando óleo até na vela aqui, tá vendo? Vocês estão vendo? E o que acontecendo, o barulhinho que ela tá, ó. Tá batendo ali, chacoalhando a parte de corrente de comando, tá bom? Então a gente vai estar corrigindo também a parte de corrente, beleza? Rapaziada, e aqui é assim, ó, enquanto nós tá trabalhando, ó, os cabos encostaram um caminhão aí pra fazer a manutenção também, ó. Ó a rapaziada aí, ó. Dá um alô aí, Sal. O sol tá batendo, pô, bem em cima. Vai direto pro YouTube, hein? Chama, menino. Rapaziada, aqui é o seguinte, já tirei o óleo da moto, tirei o estribo. Tô tirando aqui o pé de marcha dela. Tirar essa tampa, abrir a tampa lá da embreagem também, que a gente vai fazer limpeza no filtro centrífugo, beleza? E na peneira de óleo, pra gente ter uma melhor qualidade e garantia aí no motor, tá certo? Prontinho, rapaziada, ó, já tirei aqui, soltei o coletorzinho no carburador. Puxei ele pra cima, coloquei um enforcagadozinho nele pra ele ficar livre. Então isso aqui tá tudo livre, né? O cilindro e cabeçote, tá bom? Agora a gente vai soltar a corrente de comando lá do outro lado, da engrenagem do comando. E aí a gente já vai tá soltando os prisioneiros aqui do cabeçote pra gente tirar ele fora, tá bom? Então, ó, o parafusinho é esse que solta aquela tampinha lá do outro lado. Prontinho. A gente vai abrir essa tampinha aqui, ó, da corrente de comando. Pronto, rapaziada. Agora a gente vai segurar aqui, ó, o magneto. Uma chave 14, se eu não me engano. E a gente vai soltar essas duas porquinhas pra gente tirar essa engrenagem aqui do comando, né? Olha a corrente como é que tá. Olha isso. Se liga. Será que tá com folga? A corrente já foi, viu? Por isso que ela tá essa barra. Rapaziada, antes de você soltar, você já vira aqui, aí deixa o motor no tempo, tá entendendo? Vira aqui ela pra essa bolinha do comando ela ficar pra cima, tá vendo? Essa bolinha ficar pra cima. Aí o motor tá no tempo. Porque aí você já deixa o comando no tempo, pra não ficar forçando as válvulas, pra depois você ter que girar ele na mão, fica ruim. Você tem que folgar toda a válvula pra você girar o comando. Aí fica mais difícil, tá bom? Então, ó, segura com a chave 14 e vem com a chave 8 soltando aqui, tá bom? A gente soltou os parafusos, agora você pega uma chavinha aqui com uma pontinha, ó. A gente tirou a engrenagem do comando, o próximo passo é soltar esse parafusinho que segura o cabeçote, tá vendo? Junto com os prisioneiros, tá, rapaziada? Esse aqui é um parafuso de vibração da corrente, tá certo? Pronto, a gente tirou esse parafuso. Agora o próximo passo é a gente soltar os parafusos aqui do prisioneiro. Prontinho, rapaziada, soltei os parafusos. Agora é hora da gente tirar esse cabeçote fora, beleza? Tem que dar umas pancadinhas nele, que ele tá bem firme aqui. Prontinho, o cabeçote já descolado. Só puxei ele agora pra frente. Olha como que essa moto tava jogando óleo, rapaziada. Prontinho, rapaziada, olha o cabeçote como tava. Bem carbonizado as válvulas. Bem feio na foto mesmo. E aqui na parte de cilindro, olha só como tava a cabeça do pistão. De tanto óleo que tava subindo pra cima, tava limpo ao redor, tá vendo? Subindo muito óleo pelas paredes do segmento, tá certo, rapaziada? Então a gente vai soltar agora esse parafuso aqui e a gente vai tirar esse segmento fora, beleza? Rapaziada, acabei de descolar o segmento. Vixe, meu Deus, uma cobra. Brincadeira. É que tem tanta sujeira nesse motor que tá complicada a situação. Prontinho, rapaziada, tirei a engrenagemzinha. Tem aqui o segmentozinho fora. Ó, o cilindro já muito arranhado, tá vendo? Dos dois lados, ó. Aí já dá passagem pro óleo passar, ó, tá vendo? As ranhuras. Aí já dá passagem pro óleo, aí acaba que fica baixando muito óleo a moto. Vou tirar esse magneto fora. Vou sacar ele aqui pra gente abrir essa mesa aqui pra gente trocar a corrente de comando também, tá certo? Aí a gente vai dar uma analisada nas engrenagens, como é que elas estão. Aparentemente tão boa. Vamos sacar esse magneto fora agora. Aí, rapaziada, pra sacar esse magneto é o seguinte. Eu mesmo fiz essa chavinha aqui, ó, com dois ferrinhos 10. Tá vendo que encaixa nos dois buraquinhos, trava o magneto, que é essa chave de força, ó. Aí eu venho aqui com o torquinho, tô com a chave 14. Ó, só vai girando, tá bom?
Pois é, agora você sacar o magneto precisa dessa chave aqui. Sem ela, dificilmente você saca, tá? Existem uns métodos aí que o pessoal ensina na internet, batendo aí, que não é confiável, tá certo? Você pode empenar o virabrequim da moto, tá certo? Essa é a forma mais correta de fazer. Você arrosqueia toda ela, depois vem aqui, aperta e ele saca ele pra fora, tá certo? Deixa eu fazer isso aqui. Prontinho, rapaziada, ó. Já fiz o saque, tá certo? Agora, rapaziada, a gente vai tirar a mesa aqui, ó. Rapaziada, para tirar essa mesa aqui, se você nunca tirou, você vai sofrer, tá bom? Igual como eu sofri muitas vezes. Hoje eu já faço dessa forma, rapaziada. Eu tiro esse parafusinho, ó. O parafuso daqui, ele é um parafusinho bem pequenininho, ó. Tá vendo o que vai aqui? Então você tira o da bobina, esse daqui, ó, e coloca ele aqui, que ele é um pouquinho maior. Pra quê, rapaziada? Pra você fazer um calço com ele, ó. Tá vendo que ele fica um pouco afastado? Você fazer um calçozinho pra você vir com o martelo aqui, ó, e fazer uma chave de apoio pra você tirar a mesa, senão você não saca ela, tá? Ó, faz um apoio nele lá, ó, e vem puxando bem devagarzinho, tá, rapaziada? Sem muita pressa. Aí, ó. Tá vendo? Sacou a mesa, ó. Senão você não tira essa mesa fora não, cara. Quem já fez a primeira vez aí que não tem esse conhecimento sabe como que é. Isso aqui não é fácil tirar não, porque não tem onde pegar, tá certo? Mas agora a gente chegou na parte que eu queria, né, ó. A gente vai dar uma olhadinha nessas, dar uma analisadinha nessas engrenagens. Da bomba de óleo principalmente, rapaziada, ó. Tá normal, tá boa. Agora só essa daqui que tá meio feia, cara. Essa engrenagem aqui não tá muito boa não. Vou ver se eu consigo arrumar uma pra gente trocar ela. Tá. Pronto, rapaziada, então é o seguinte, já fiz as peças já do que precisava, tá bom? Então já vou agora iniciar na parte de limpeza, tá bom? Vou deixar tudo limpozinho, tudo organizado, ó, tirar essa junta velha, tá vendo? Lixar, deixar tudo limpo aqui essa região do cilindro, tirar esse pistão fora, tá bom? Aqui na parte da corrente de comando eu fiz o pedido já dessa engrenagem que eu vou trocar ela. Então vou esperar chegar as peças, deixar tudo limpo, descarbonizado, para quando chegar a gente já montar e já dar início aí na montagem, tá certo? Ó, vou trocar os retentores de válvula e fazer limpeza também no cabeçote até descarbonizar ele, beleza? Prontinho, rapaziada, o cabeçote já tá pronto, tá bom, ó. Válvula esmerilhada, já dei uma planada nele, ó. Passa aqui nessa pedazinha de porcelanato que eu tenho, coloco uma lixazinha e vou lixando ele pra dar uma planadazinha, tá, rapaziada? Não pode afundar muito, tá bom? Porque aqui não é um negócio que é 100%, né? Já dei uma lixadinha nessa junta, tirei essa junta de cima, já lixei, troquei os retentores de válvula das válvulas, os retentores das válvulas. Agora só falta eu tirar essa juntazinha aqui. Cadê que eu vi ela? Onde? Essa. É a juntazinha da admissão, né? Tem que arrancar ela fora também. As peças dela aqui já chegaram, tá bom? Kit de junta, segmento. Depois eu vou mostrar pra vocês o que, é que a gente vai trocar, tá beleza? Prontinho, rapaziada. Já montei o comando. Você deixa ele rente assim, ó. Rente com os gomozinhos do comando voltado pra baixo, tá entendendo? Os gomozinhos voltados pra baixo. Para as válvulas ficar livre, ó. Tá certo? Ó. E agora aqui a gente já faz a regulagem de válvula, tá, rapaziada? A regulagem aqui é 10 para admissão e 10 para escape, tá bom? É a mesma coisa as duas, com a margem de erro para 2 para mais ou para menos. Então você pode deixar com 8 ou pode deixar com 12, as duas, que fica perfeito, tá bom? Vamos fazer a regulagem aqui, pega o calibrezinho de lâmina. Na 10 a gente faz a regulagem. Como já tem muito vídeo ensinando a fazer regulagem, já vou fazer aqui, a gente vai só mostrar já montando, tá, rapaziada? Rapaziada, aqui na parte da corrente de comando é o seguinte, já coloquei a corrente nova, tá certo? A que tava era ainda original Didi. E eu vou trocar apenas essa engrenagem, rapaziada. Não vende só ela, vem um kitzinho, ó, completo. E eu vou trocar apenas essa aqui, porque ela tá com o dentinho quebrado, ó. Cadê ela? Aqui que ele tá machucado, ó. Esse. Ele é o buraquinho que ele tem, tá vendo? Ele tá machucado, eu vou trocar essa engrenagem, tá bom? As outras, como é original, não vou trocar, tá, rapaziada? Essa da bomba de óleo é original, tá com os dentes tudo bonitinho. Então não vou mexer nela, tá certo? Vou trocar apenas essa e eu vou trocar também a do cilindro. Trocar ela também, que ela tá um pouquinho meio feinha, tá certo? E o resto a gente vai deixar, beleza? Agora a gente vai soltar esse parafuso aqui de baixo, ó, do tensorzinho da corrente, pra ela folgar, pra gente conseguir montar a parte de segmento, beleza? Pronto, rapaziada, eu coloquei, já distensionei ali, ó. Agora tá livre, tá vendo? A corrente não tá tensionada mais. Agora, já coloquei a junta aqui, já fiz a limpeza, lixei tudo ok. Não pode esquecer dessa borrachinha, tá, rapaziada? Ó, ela vai exatamente nesse buraquinho aqui, ó. Tá certo? Tem que ter um maior cuidado com ela aí, atenção. E agora a gente já pode descer o segmento, tá certo? Já montei aqui, ó. Eu tenho vídeo aí no canal mostrando como montar os anéis, né? Com o pistão. E a gente vai colocar já o segmentozinho lá, tá bom?
Aqui, rapaziada, eu já deixei o segmento. Coloquei o pino aqui na biela. Agora a gente vai colocar a travinha, tá certo? Ó, eu tenho que usar as duas mãos, tá, rapaziada? Vou colocar a travinha aqui. Pronto, rapaziada, agora eu já coloquei a junta de ferro aqui, ó. Juntinha de ferro. Agora é hora da gente descer o segmento. Tá lembrando, ó, que o nomezinho, ó, in tem que ser voltado pra cima, tá? Que é do lado da admissão, da entrada de ar, né? Agora a gente vai descer o cabeçote. Já todo limpinho, os dois guias são novos, tá? Que aqueles lá tá enferrujado, velho. Troquei os dois guias. Tá certo? Vamos descer ele agora aqui. Pronto, rapaziada, eu coloquei o cabeçote. Esse parafuso você não encosta eles, tá? Não aperta. Não dê aperto neles agora, que a gente vai apertar primeiro os prisioneiros, tá bom? A gente vai colocar a tampazinha junta e já vai apertar os prisioneiros, tá certo? O parafusinho já torqueado, tá certo? O manual pede 1,4 kg, tá? Em cada prisioneirozinho, 14 newtons, né? Você pode colocar aí 1,5 kg mais ou menos, 1,6 kg que fica perfeito, tá bom? Então beleza, rapaziada, montado já essa partezinha do cabeçote, tudo ok. Agora vamos voltar aqui para a parte da corrente de comando, né? Vamos colocar aqui a engrenagem de comando. Colocar o motorzinho no tempo. E aí vamos fechar a tampa aqui da corrente, beleza? Aqui já foi substituída as engrenagens, trocada a corrente. E a gente já dá continuidade. Mas antes disso vamos já apertar esses dois parafusinhos. Agora que a gente torqueou aqui, a gente pode apertar esses dois já tranquilamente, beleza? Prontinho, rapaziada, já montei a mesa, ó. Coloquei um siliconezinho, tá bom? A juntazinha nova. Agora aqui no magneto, pra você saber se o motor realmente tá no tempo, rapaziada, ó. Você coloca o magneto na sua cavazinha. Pronto. Aquele na sua cavazinha, ó. E o T aqui, ó. Essa listazinha do T tem que bater com essa cavazinha da tampa aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo, ó. Uma pequena cavazinha aqui. Pronto, essa listinha batendo lá na cava, aqui tem que estar alinhado, ó. O pino da frente com esse outra cavinha do motor, tá vendo? Tanto tudo alinhado aqui, ó. É como se fosse uma linha imaginária, ó. Tá entendendo? O motor tá todo no tempo, beleza? Pronto, agora eu vou só colocar o magneto aqui. Vou tirar ele para dar uma limpada, que ele tá meio sujo por dentro. E a gente vai fazer a instalação do magneto. Pronto, fazendo a instalação do magneto, as válvulas já estão reguladas, ó. Tá vendo? As duas válvulas livres, ó. Beleza? E a gente vai fechar essa tampa. Eu vou colocar o magneto para me torquear esses dois parafusinhos. Depois a gente coloca a tampa, fecha. Monta aqui a parte do carburador. E depois a gente vai pro lado da embreagem pra gente fazer a limpeza lá no filtro centrífugo e na peneira de óleo pra gente já dar partida no motor, tá certo? Prontinho, rapaziada, ó, já abri a tampa aqui da embreagem. A gente vai dar uma olhadinha na peneirinha, né? Ó, rapaziada, limpinha praticamente, tá vendo? Sujeirinha bem pouquinho, a borrinha. Isso aqui nada aqui, isso aqui vem interferir na lubrificação, tá certo? A borrinha naturalmente vai juntando, né? Beleza? Eu vou abrir o filtro centrífugo aqui para fazer a limpeza nele também. Rapaziada, o filtro centrífugo tem uma sujeirinhazinha pouca. Aqui também nas paredinhas da tampa, ó. Pronto, agora eu vou dar uma limpadazinha, deixar bem limpinho. Prontinho, rapaziada, ó. Já finalizei, já coloquei o óleo nela. Lembrando que ela tá sem o estribo ainda. Já tá escorada só nesse cavaletezinho que eu fiz, ó. Beleza? Já dei uma viradinha a mais nela para esse lado, para o óleo descer aqui para o tuchozinho que regula, tensiona a corrente de comando, tá bom? É importante você fazer isso. Agora vamos dar na partida e ver se ela tá funcionando, né? Vamos, deixa eu só dar uma olhadinha. Vamos dar a primeira partida aí, vamos ver se ela tá lubrificando, né? Tudo certinho. Coloquei já o pedal que tava faltando o pé dela. Vamos lá. Derramando bastante óleo, viu, rapaziada? Então, graças a Deus tudo certinho, viu? Olha o tanto de óleo que ela derramou. Já tá pingando, ó, lubrificando perfeito. Bem boinha de pegar, vocês viram, né? Bem pegadeirinha. Então, rapaziada, aqui é o seguinte, agora eu vou fazer a finalização dela, a montagem. Vou montar escapamento. Vou colocar um estribo nela novo, que o cliente pediu. Vou tampar as tampazinhas de válvula aqui. Depois a gente vai fazer um teste na rua e dando uma volta com ela, tá bom? Aí, rapaziadinha, agora quase 9 horas da noite. Aí a motinha tá finalizada, graças a Deus. O cliente colocou um pazinho de amortecedor novo, Cofap original, tá bom? Dá uma geralzinha nela. E olha esse motorzinho como ficou lindo, rapaziada. Silencioso, cara. Olha que motor da hora que ficou. Ó, tá estourando óleo até na vela aqui, tá vendo? Como vocês estão vendo? E o que que acontece no barulhinho que ela tá, ó.
Aquele motor lá do início do vídeo, parece? Olha. O motorzinho ficou dormindo, cara. Dormindo. Bem silenciosinho, ó. Ela tá uma motinha de respeito, viu? Então é isso, rapaziada. Esse foi o passo a passo aí da motinha. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like. E valeu, viu? Fica aí com essa melodia. O top, hein? Top.